Cai muita chuva. Aí, rapaziada, que maravilha. Estamos aqui na mata, vindo caçar abelha. Olha, tá árvore da água mata. Aonde fica esse lugar, meu amigo? Diga aí para os amigos do canal. Florada. Isso aqui é o Agreste da Paraíba. O Agreste, qual a cidade? Cidade de Ingá, município de Ingá. É, muita chuva, viu? Dia 3. Dia 3. De janeiro de 2023. Quarta-feira hoje, né? Quarta-feira. Olha essa maravilha. Vamos caçar abelha aqui na mata. É, bateu churrada a chuva, boa. A chuva sempre é bem-vinda. Essa chuva tá indo com destino a Campina Grande, né? Campina Grande, Riachão, já vai ali em Riachão, vai subir a serra pra Campina Grande. E lá pega Cariri, Sertão e Alto Sertão do estado. É isso aí, galera. Eu tô aqui guardadinho aqui, ia na chuva numa loca de pedra. Deixar um abração aí o pessoal de Queimada, nosso amigo Zé Colmeia. Tamo junto, né? Meu amigo. O amigo lá de Caruaru também, né? O amigo lá de Caruaru. Do canal Genildo Prado. Genildo Prado. Do canal Genildo Prado Aventuras, né? Genildo Prado Aventura. Tamo junto, meu amigo. Vamos que vamos. É isso aí. É isso aí, meus amigos. Bastante coisa. Os cajá florado também, Zé, lá na frente. É. Os cajá tudo florado. Esse mês, esse ano de 2023. Já chegou com muita chuva, né, meu? Muita chuva. Isso aí, galera. Isso aí é Israel, meu irmão. E aquele lá de camisa azul, ó. É Alexandre, meu irmão também, viu? Na frente é BR-230, aqui tem João Pessoa, Campina Grande. É, né? É. À esquerda ali, João Pessoa, aqui acima Campina Grande. É isso aí. E a chuva do Bacamar que fica ali pra frente, Campina Grande, né? Eita, a chuva vai zoando, viu? Três abias, né? Deixa eu ver aqui. Três, né? A gente só sabia de uma, né? Era a uma na pedra de onde lugares, tem uma no cajado debaixo do Cravatá e tem outra ali no pau d'arco debaixo do Cravatá também. Eita! Aí não vai não. Tem um despenhadeiro, esse cabo escorregar aqui, ó. É, tem que ter atividade. A pessoa que anda nesses matos. Essa perna descer com tudo, tá feito, tá? Vai embolar ali, cuidado ali. Calma ali. Tu escorregar, tu desce de uma vez ali. Descer na frente dela. Olha a chuva. Vai zoando, galera. Olha pra abelha, sonha abelha. Um abraço pro amigo Daniel Silva, que sempre comenta no vídeo, né? Lá de Campina Grande. É isso aí. Abraço de modo geral aí a galera que curte o canal. Tamo junto, meus amigos. E vamos acompanhar. A chuva vai avançando ali. Mas é tu arrumar esse rancho aí, tipo um rancho, né? A pedra. É uma loca de pedra, meu amigo. Tô igual um homem primitivo aqui, ó. Carrapato. É muito carrapato de mocó, hein? É mocó demais nessas pedras, meu amigo. Ah, rapaz, é um... Aí, galera, com tanto do mato. Os terrenos tudo coberto aqui. Viu?